O Marcas e Máquinas Agro desta semana está no ar. No programa de hoje, você vai acompanhar o desempenho dos implementos da Tatu Marquesan em operação na Fazenda Boa Vista, na região de Patrocínio, Minas Gerais. Se você ainda não se programou para as grandes feiras internacionais que acontecem esse ano, não pode perder a entrevista com Júnior Vandressen, da Millennium Agroviagens. No quadro Notícias das Marcas, tem as últimas novidades do setor com a jornalista Elaine Valdez. Conheça a história da família Ottoni de Soledade, no Rio Grande do Sul. O produtor Vinícius Ottoni se juntou aos irmãos, esposa e filha para trabalhar duro e inovar em sua lavoura com uso de manejo sustentável e boas práticas de sustentabilidade. Nasci na agricultura, desde que me conheço por gente, vivemos nessa propriedade. Essa propriedade é uma propriedade familiar de meus pais, trabalhamos com meus irmãos. Já temos na terceira geração, minha filha já está estudando técnico e vai para a agronomia e já está num projeto nosso de biológicos. Ela que está fazendo a parte teórica de uma biofábrica que nós estamos pensando futuramente. Sempre fomos de inovação. Foi uma das primeiras propriedades que teve agricultura de precisão. Plantio direto, fomos pioneiros na região. 2017, ficamos em quarto lugar na propriedade destaque de conservação do solo e água. Somos o quarto lugar no estado do Rio Grande do Sul. Hoje somos produtores de semente para 3 sementeiras da região. Há 17 anos sou professor de uma escola estadual aqui da região. Formamos alunos técnicos hoje. O grande diferencial meu como professor é o trabalho diário. Esse trabalho diário que eu tenho dentro de uma propriedade é feito dentro de sala de aula. Aqui nós na propriedade trabalhamos com trigo e forrageiras. As forrageiras é para o plantio do milho. Todas as nossas áreas têm o terceiro cultivo, que depois da soja, cultura de verão, nós trabalhamos com uma planta de serviço ou uma forrageira para anteceder a cultura do trigo. Nessa propriedade do Vinícius Ottoni, a gente veio com o objetivo de trazer mais sustentabilidade, né, com os manejos biológicos. No caso dessa lavoura, a gente vem com manejo de fungos, né, biológicos, para controle tanto de doenças de solo como controle de pragas também. A maior parte das aplicações a gente procura fazer ou à tardinha ou à noite, em função da temperatura, né, e umidade, para ter uma melhor cobertura também de solo como de folhas. O produtor pode ter um ganho de até 70% na redução do custo de produção. A qualidade da planta, a qualidade do solo é a mudança. Além de eu ajudar o meu esposo, então, na nossa propriedade, eu atuo também como coordenadora pedagógica na nossa escola do campo, aqui na nossa comunidade. A nossa escola atende 50 alunos da nossa comunidade, mas juntamente com as demais regiões que fazem parte do nosso entorno. Além da nossa grade curricular, a gente também trabalha a questão da sustentabilidade. Trabalhamos com a reciclagem de lixo, materiais, papel, metal, o plástico, o vidro, e também a gente passa para as crianças a questão do lixo orgânico. Temos uma pequena hortinha que está em construção na nossa escola, uma estufa, aonde a gente introduz eles ao conhecimento de ter na sua casa uma horta para colocar aquele material orgânico, como cascas de frutas. Eu amo estudar na escola, tem bastante coisa. A gente faz os alimentos que leva para o mercado. As crianças são o nosso futuro. Nasci agricultor, virei professor com o passar do tempo, mas sempre focado na agricultura. É um dos pilares que nós temos. Quero morrer agricultor.
E eu aproveito que estou em Bagé, Rio Grande do Sul, para trazer os destaques do Notícias das Marcas desta semana. Desde que o Registro Nacional de Tratores e Máquinas Agrícolas, o Renagro, entrou em vigor no começo de outubro, aproximadamente 85 mil unidades já foram cadastradas, sendo 80% tratores e 20% colheitadeiras. Para evitar o acúmulo de solicitações do registro, o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento publicou uma portaria solicitando prioridade aos tratores e maquinários agrícolas fabricados a partir de 2016. Estima-se que o universo de tratores e máquinas agrícolas seja de 1 milhão e 600 mil unidades. E agora trago uma boa notícia. As vendas de maquinários agrícolas no acumulado dos 8 primeiros meses deste ano aumentou 23,6% em relação ao mesmo período do ano anterior. Os dados foram divulgados pela Associação Nacional de Veículos Automotores, a Anfávia. Outro dado animador é que, com a divulgação da expectativa da safra 22-23 de produção de grãos recorde divulgado pela Conab, o segmento de máquinas e implementos agrícolas deve continuar aquecido. O Notícia das Marcas vai ficando por aqui. Até a semana que vem. Tchau, tchau. Já pensou em fazer uma viagem técnica agrícola com um roteiro feito exclusivamente para você? Com um conceito de trabalho inovador, a Milênio Viagens te convida a explorar o mundo do agronegócio, como as maiores feiras internacionais de máquinas agrícolas. Acompanhe a agenda da Milênio Viagens para este ano, que promete agitar o mês de novembro. O CIMA, Salão Internacional de Soluções e Tecnologias para uma Agricultura Eficiente e Sustentável, realiza-se de 6 a 10 de novembro de 2022 no Parque de Exposições de Paris, na França. A EIMA International, feira especializada em máquinas e equipamentos para agricultura e jardinagem, acontece entre os dias 9 e 13 de novembro em Bolonha, na Itália. Realizado no recinto da Feira de Bolonha, reúne cerca de 1.950 empresas de 50 países, exibindo mais de 50 mil modelos de máquinas e equipamentos para todos os tipos de operações agrícolas. Entre em contato pelo site millennium.tour.br e faça já a sua reserva. No próximo bloco, você vai conferir a entrevista com Júnior Vandressen, da Millennium Agroviagens. Não saia daí, voltamos já. Então nós temos uma missão de 20 hectares para plantar em 2 horas. É só pegar e trabalhar. Tá aqui a chave, bom trabalho. Dá um trator hoje com 370 cavalos de potência e uma plantadeira a momento com 28 linhas com espaçamento de 50 centímetros. Motorzão aí, AcoPower, turbo intercooler, baixa rotação e um alto torque. Estou com 60% já da área pronta. Vamos vencer essa meta aí rápido, rápido. Missão cumprida? Missão cumprida. Cultivar a terra é o primeiro passo para uma colheita de sucesso. Líder no mercado de máquinas e implementos agrícolas, a Tatu Marquesan acompanha o produtor há 75 anos e oferece um portfólio completo de soluções que vão desde o preparo de solo, cultivo, plantio, até a colheita e o transporte da sua produção. Experiência e conhecimento de mercado para que sua safra seja produtiva e rentável. Isso é Tatu Marquesan. Você vai ver agora a entrevista com Júnior Vandressen, proprietário da Millennium Agroviagens.
agência especializada em viagens técnicas, que assessora e facilita o acesso às grandes feiras internacionais do setor, entre outras experiências no agro internacional. E você tem acompanhado desde o início do ano a volta das grandes feiras e eventos agro em todo o Brasil. E este otimismo está presente pela busca de informações e troca também de conhecimento, muitas novidades sendo lançadas no mercado. E uma forma de unir o útil ao agradável é através das viagens. Já pensou em fazer uma viagem técnica agrícola com um roteiro feito especialmente para você? Pois saiba que isso é possível. E para falar sobre o assunto, eu converso com o Júnior Vandressen, ele que é diretor comercial da Millennium Viagens. Seja bem-vindo ao Marcas e Máquinas. Elaine, muito obrigada. É uma alegria enorme estar aqui com Marcas e Máquinas e falar um pouco dos eventos, principalmente nesse momento em que a gente está passando pelo final da pandemia, onde os grandes eventos pelo mundo todo estão voltando. Então, é uma satisfação poder voltar a falar das viagens, principalmente dos grandes eventos que estão voltando a acontecer no mundo inteiro. E falando em viagem, viajar é muito bom, né, Júnior? Mas viajar com roteiro técnico agrícola feito especialmente para a pessoa é melhor ainda. E é este o DNA da Millennium Viagens. E a gente quer saber sobre a empresa, sobre os detalhes, para quem ainda não conhece o que é a Millennium Viagens. Júnior? A Millennium, ela surgiu com o intuito de levar conhecimento para o produtor. Então, esse conhecimento é através das viagens. Essas viagens que contemplam não somente as feiras, mas também visitas a fazendas, centros de pesquisas, incubadoras de startups, enfim. Tudo que envolve tecnologia e inovação dentro do agronegócio, a gente busca colocar, a gente busca incluir nos nossos roteiros, nessas viagens técnicas para fora do país. Agora me tira uma dúvida, Júnior. Para fazer uma grande viagem internacional, como é que funciona? Por exemplo, quem não tem inglês, tem dificuldade com a língua, tem receio, como é que eu vou visitar uma grande feira se eu não entendo nada? É possível, sim, fazer um roteiro técnico agrícola diferenciado, mesmo não dominando a língua natal que vai viajar, que vai visitar? É possível. A gente sabe que a língua é um grande desafio. Hoje é uma barreira para muitas pessoas e isso acaba inibindo muitos produtores de visitarem algumas feiras. Então, para isso, nós temos os nossos roteiros que são organizados já com os guias técnicos, os guias que vão fazer toda a parte das traduções técnicas. Eles já acompanham os grupos desde o Brasil, acompanham durante as feiras, durante as visitas técnicas. Então, sempre com o grupo vai estar, sim, com os equipamentos necessários para conseguir aproveitar totalmente as visitas. Então, eu estou falando de rádios, transmissores. Então, dependendo da quantidade de pessoas, Elaine, a gente precisa, sim, de um equipamento, além do guia técnico que vai fazer a tradução técnica. E é muito importante a gente falar sobre o guia técnico. Esse guia geralmente é um agrônomo, é alguém da área que domina não somente a língua, como o conteúdo e principalmente a região. Até porque a gente precisa que esse tradutor, ele consiga passar toda a informação para o grupo. E além disso, ao final de cada visita técnica, é sempre importante fazer um paralelo com o que está acontecendo lá fora e o que está acontecendo aqui no Brasil. Então, essas visitas, essas viagens técnicas, elas acontecem, sim, com um tradutor, com um profissional da área, onde realmente ele vai conseguir fazer toda essa parte da tradução e, principalmente, levar o conteúdo na íntegra para cada um dos participantes. Voltando ao roteiro, como funciona, Elaine? Geralmente a gente contempla ali com 2 dias de feira do grupo e na sequência a gente sempre coloca algumas propriedades, algumas universidades, alguns centros de pesquisas também, e é importante, é interessante o produtor brasileiro ter contato com o produtor europeu. Então esse intercâmbio é importante para o brasileiro, até porque ele precisa se deparar com uma realidade diferente da nossa. E até porque a Itália é o berço da mecanização, né?
Exatamente, exatamente. A gente sabe muito bem que o produtor brasileiro está muito bem preparado, mas é claro que é sempre importante a gente trocar experiência, a gente tentar proporcionar esse tipo de experiência para o produtor. E obviamente, uma vez que nós estamos na Europa, nada melhor do que aproveitar toda a cultura que ela proporciona. Então, existe aí sim a parte turística, uma vez que o roteiro ele tem, claro, um cunho técnico, ele tem várias visitas técnicas, ele tem a feira, mas obviamente, uma vez estando na Europa, tem que aproveitar, né, tem que fazer um pouco de turismo. E geralmente o roteiro ele é intercalado dessa forma, até para não ficar muito maçante, não ficar muito puxado na parte técnica. E Júnior, para quem está nos ouvindo, ficou interessado, quer saber mais, como encontrar a Millennium Viagens? Olha, a Millennium está sediada aqui em Maringá, no Paraná, mas a gente sabe muito bem que nós temos ali clientes do Brasil todo, e hoje, graças a Deus, tem as redes sociais que faz com que essa distância diminua, né? Então aproxima um pouco. Nós temos as nossas redes, temos os WhatsApps, temos os telefones. Mas olha, então eu quero agradecer, eu conversei com o Júnior Vandressen, diretor comercial da Millennium Viagens. Muito obrigada por todas as informações e a gente se vê na próxima entrevista, hein, Júnior? Tchau, tchau. No próximo bloco, você vai acompanhar a eficiência e agilidade dos utilitários da Tatu Marquesan na Fazenda Boa Vista, em Patrocínio, Minas Gerais. Voltamos já. Nossa equipe viajou até a região de Patrocínio, em Minas Gerais, para conhecer a Fazenda Boa Vista, pequena propriedade do Paulo Alves Correa, que está otimizando as operações no campo e aumentando a capacidade produtiva com o uso dos implementos da Tatu Marquesan. Confira! Nossa parada é na cidade de Patrocínio, no belo Cerrado Mineiro. Grande parte das propriedades são de pequenos e médios produtores. A nossa região aqui é uma região de uma bacia leiteira muito grande e muito diversificada, entre café, milho, soja.
É neste cenário que conhecemos a Fazenda Boa Vista do Sr. Paulo Alves Correia, localizada na divisa entre Patrocínio e Monte Carmelo. Ele é um produtor já que já, a família dele já veio da zona rural e ele começou a tocar a fazenda, começou com criação de bovinos, né? E hoje ele planta milho, faz silagem para tratar desses bovinos num período de seca, que é o que a gente está agora. E ele começou a adquirir essa trator, a parte de implementos, utilitários, para facilitar o trabalho do funcionário dele na fazenda, né? Há alguns anos, a pequena propriedade vem se tornando cada vez mais tecnificada e eficiente. Para isso, precisou aposentar algumas ferramentas que, desde o início da mecanização, se fazem presentes nas propriedades. Quer só um exemplo? Está vendo essas duas ferramentas? Uma é a alavanca e a outra, passeta, ambas utilizadas para fazer furos no solo. Elas foram substituídas pelo perfurador de solo da Tatu Marquesan, que trouxe a agilidade que o seu Romeu, funcionário responsável pela manutenção da fazenda, precisava. Uns 2 anos para cá ele comprou esse perfurador, aí foi muito bom o serviço. Adiantou muito para a fazenda. Antes era na alavanca, né, na passeta, né? Aí já era mais custoso. Uma seca de fazer numa semana e se faz num dia, né? 2 dias, né? É muito rápido. É muito bom. Com um portfólio completo de produtos voltados para pequenos, médios e grandes produtores, a Tatu Marquesan, sobretudo, possui ferramentas importantes para o dia a dia da manutenção da propriedade, seja ela qual tamanho for. E para isso, nós viemos até aqui o Cerrado Mineiro para te mostrar 2 exemplos dos chamados utilitários. A importância hoje de ter um produto como um perfurador de solo nas propriedades agrícolas hoje é a facilidade de trabalhar com ele, principalmente nos tratores. Nos tratores você pode usar tratores de menor cavalagem e de maiores cavalagens para trabalhar com ele. O implemento é um implemento simples, objetivo, que não tem tamanho e maior nem menor. O que diferencia ele é o tamanho da broca para você utilizar. De 9 polegadas, 12 polegadas, 18 polegadas. Esse tipo de equipamento, toda propriedade pequena tem. Devido à facilidade do produtor rural, ou o rapaz que trabalha para ele, no caso, o prestador de serviço da propriedade, em trabalhar. A utilidade desse produto, buraco para cerca. Toda propriedade rural tem muito piquete. Ou ela trabalha com leite, ou ela trabalha com fruticultura, ou ela tem uma monocultura de produtos como milho, soja, café. Assim como o perfurador de solo, outra ferramenta importante para a manutenção diária da fazenda é a plaina traseira Tatu, que possui diversas regulagens de ângulo e deslocamento da lâmina. Hoje eu tenho a PTL, que é uma plaina longa, que é de 2,30. E tenho a PT, que é uma plaina de 1,80, e também tenho ela de 2,50, tá? Tem essas 3 versões. É uma plaina usada para manutenção da fazenda, manutenção de estrada, faz nivelamento de silagem, ela faz dreno. Se você trabalhar com a inclinação dela aqui, ela consegue desviar o curso da água para fazer certos tipos de dreno. Além disso, raspagem de curral, limpeza de curral, limpeza de sistema de, como eu falava, de matéria orgânica, ela também limpa. E é isso que essa plana faz hoje. Agora você já sabe, não importa o tamanho da propriedade rural, os utilitários são ferramentas essenciais para a lida diária no campo. Afinal, estes recursos possibilitam a entrega de produtos com qualidade compatível aos altos níveis de exigência do mercado, permitindo a otimização, ampliação da capacidade produtiva, reduzindo perdas e promovendo a autossuficiência dessas propriedades. Na Tatu Marquesan, você encontra os implementos ideais para tornar o seu dia a dia mais produtivo. Você tem mais uma oportunidade para ficar por dentro do universo da mecanização agrícola, a revista Cultivar Máquinas.
Além dos test drive exclusivos com diferentes máquinas, você encontra nas suas páginas artigos técnicos sobre regulagem, manutenções e fichas técnicas de lançamentos. Seja um assinante hoje mesmo. A edição impressa chega todo mês na sua casa. Mas você também pode ler no site as publicações dos últimos 15 anos. Revista Cultivar Máquinas. Informação que gera produtividade no campo. O Marcas e Máquinas Agro de hoje vai ficando por aqui. Para rever nossas reportagens é fácil. Basta acessar o canal do programa no YouTube. Você pode também seguir as nossas redes sociais e conferir mais conteúdos exclusivos. Até a próxima sexta-feira!